E aí, pessoal, tudo bem? Eu pesquisei bastante por muito tempo, pessoal, uma forma de remover o ruído da rede, né? Então, que a rede balança aqui, pessoal, e ela faz muito ruído, né? Então, eu vou mostrar para vocês o método que eu pesquisei, né? Eu demorei muito tempo para conseguir esse método, né? Então, como vocês podem ver aqui, ó, eu estou girando a rede. Ouve o silêncio, pessoal. Ó, já tem um mês que eu apliquei, ó. Ó o silêncio. Acalma. Ó, então vou contar para vocês o que eu usei, pessoal. É, você vai comprar, tem na Shopee para vender, tem no Mercado Livre. Essa graxa aqui chama graxa dielétrica Implastec, ok? Graxa de silicone IGS 200. Vem um potinho com 50 gramas, custa R$ 20, ok, pessoal? Então você vai comprar no Mercado Livre, mas na Shopee tem, é baratinho, é R$ 19 essa graxa. Eu vou abrir aqui para vocês e, pessoal, não importa a marca, né? Você pode ter outras marcas. Procura por graxa dielétrica, DIE elétrica, né? Dielétrica de silicone. Então qualquer graxa dielétrica de silicone vai funcionar. Então aqui tá, aqui esse potinho eu usei só um pouquinho, ó. O potinho ainda está cheio, né? Vem 20 gramas, então você aplica uma vez, você ainda sobra um tantão para se você precisar de novo aplicar. Mas é que, assim, pessoal, tem um mês que eu coloquei, né? Tem um mês que eu coloquei e você não precisa aplicar muito, é só aplicar dentro, né? Onde há bastante fricção ali, né? Ali dentro, nas duas partes, né? E girar ele bem para espalhar bem a graxa, né? Então eu coloquei nos dois aqui, pessoal. Já tem um mês que eu coloquei e olha o silêncio. Estou balançando aqui, ó. Vou balançar bem alto aqui, pessoal. Aqui, ó. Olha o silêncio, tá fazendo barulho que tá batendo aqui no. Mas olha, pessoal. Olha o silêncio. Essa graxa de elétrica de silicone, ela é feita justamente para metal, né? Para não haver fricção de metal com metal e ela aguenta altas temperaturas, né? Então, essa graxa, pessoal, é muito boa e ela parece que ela se prende no metal de um jeito que se você raspar assim, ela continua no metal, né? Então isso é muito interessante, né? E apliquei tem um mês, pessoal, e até hoje a rede não fez barulho, né? Não acabou esse barulho. Então é isso, essa é a minha dica, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou, não esquece de dar um like no meu vídeo, ok? Então essa é a minha dica. Graxa dielétrica de silicone você encontra na Shopee. Eu comprei essa daqui, ó, Implastec Graxa IGS 200 graxa de silicone, ok? Foi R$ 19 que eu paguei na Shopee. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Até mais, pessoal. Tchau.